Treino hoje praticamente, o Mundial começa amanhã, tá todo mundo preparado, pelo que eu vi aqui o treino foi em alto nível, energia boa, positiva, e agora é, o dever de casa já tá feito, agora é todo mundo dar o melhor lá no campeonato, isso aí é a vida de vocês, é a nossa vida, entendeu? Além de a gente estar no topo aí por 9 anos consecutivos, agora é a hora da reta final, tem que dar tudo lá, não pode deixar nada para depois, tudo. Acho que o campeonato mundial a gente normalmente coloca ele como o único objetivo, o objetivo máximo do nosso ano, é o campeonato mais importante de fato do nosso calendário, mas isso é secundário quando a gente pensa na nossa jornada por um completo, né? Então acho que a gente tem que tirar um pouco o peso do campeonato mundial e pensar no que a gente faz todos os dias, em se dar o melhor todos os dias. E o campeonato mundial é apenas mais um dia, que a gente tem que ir lá e dar o nosso melhor. Quando a gente começa a acostumar a fazer isso no nosso dia a dia, os nossos resultados começam a aparecer com muito mais frequência, né? Então, só o que eu espero de vocês é que vocês cheguem lá e deem o melhor de vocês. Não existe nenhuma dúvida da nossa qualidade técnica, da qualidade que vocês estão, do treino que vocês tiveram, do preparo que vocês tiveram. Então, basta vocês acreditarem em vocês agora e ele vai fazer o melhor que vocês podem fazer. O resultado é garantido. E se, não for, se o resultado não for a medalha de ouro, que a gente procura, o resultado está garantido do mesmo jeito, porque você vai ter dado o seu melhor. E é só isso que importa. Eu acho que eu sempre, quando espero vir para cá, fico esperando vir para cá, o tempo para estar junto com todo mundo, essa energia que é transmitida com todo mundo aqui. Até o Mário acabou de falar ali que, porra, se todo mundo treinando, todo mundo pôr numa energia positiva, eu acho isso que faz a diferença da gente, para todas as outras equipes. A gente tem, por mais que até um vai se confrontar com o outro aqui, tá na mesma categoria, pô, tá olhando pro lado, já, pô, quer voltar na minha categoria, vamos final eu e ele. Mas sempre tem aquela energia positiva, um ajudando o outro, um querendo empurrar o outro para frente, isso aí é fundamental. Assim, sempre teve esse espírito. Desde a gente começou há muitos anos atrás, tá certo? E a gente vai sempre acompanhar esse espírito, isso faz a diferença, essa união nossa aqui, ao redor de um bem maior, que é o time, a aliança mesmo. E com certeza a gente vai fazer um campeonato muito bacana lá, porque tá todo mundo bem treinado. Parabéns pra galera. Vivi 17 anos na minha vida com o sonho de viver mundiais, né? E onde o meu umbigo sempre foi o que importava. Eu sempre me importei muito com o meu lado de realização pessoal. E esse lado de realização pessoal, ele serve pra gente preencher a nossa alma, né? E existe um espírito muito forte dentro do corpo de cada um, que eu acredito que a gente não preenche dessa forma. Porque está muito além do nosso umbigo, está muito além do nosso ego. Ele está em querer ver o sucesso do teu companheiro, de tu dar um abraço verdadeiro no teu companheiro, de tu passar a melhor energia pro teu companheiro, porque de repente se tu é um campeão, mas tu fica com aquela energia maravilhosa, aquela luz para ti, tu tá deixando de preencher o teu espírito com luz. Quando tu chega pro teu companheiro e ele escuta, nem que for verdade, por mais que não seja assim aquela verdade, tu não vê ele que nem um campeão. Tão forte assim, porque tu sempre te preocupou com o teu umbigo, e aí tu realmente chega pra ele e ele escuta da tua boca, cara, tu é um campeão. Quando ele escuta isso da tua boca, pra ele isso é uma realização. Eu acho que o ser humano, ele tem em si, dentro da personalidade dele, muitos lados, né? Tem o teu lado família, né? Tem o teu lado equipe, né? Tem o meu lado marido, né?
tem um lado amigo, mas eu acho que existe um lado que a gente não pode deixar de levar pro Campeonato Mundial, que é o lado guerreiro. Existe a maior energia que tem que estar no Campeonato Mundial, que se chama Gana. A Gana é a raiva no positivo. É o espírito rebelde que todo mundo, cada um tem dentro de si, de alguma maneira. Então, quando tu acordar de manhã para ir lutar esse Campeonato Mundial, tu leva esse espírito guerreiro, em que a Gana vai te impulsionar e o coração vai lutar contigo até o final, velho. Porque se tu fez a melhor preparação, se tu fez a melhor alimentação, se tu fez o melhor treinamento, de nada disso adianta se tu deixar o coração em casa, né? E deixar o coração lá dentro pra te lutar é tu realmente dar o teu 110%. E o que é o teu 110%? O comprometimento que tu tem ali é contigo mesmo de dar o teu melhor, véio. Mostrar naquele momento a tua melhor versão sem nenhum bloqueio. Então vamos honrar, toda vez que a gente entrar no tatame, vamos honrar e vamos se comprometer de entrar com a melhor versão, velho. E saber que a vida vai continuar igual depois daquele campeonato. Tu vai ser amado sempre igual pela tua família, pelos teus amigos. Se tu vai ganhar ou se tu vai perder, isso pouco importa. O que mais importa é que tu leve pra aquele ginásio a tua melhor versão, velho. Eu não quero que tu pegue o companheiro de equipe, mano. O companheiro que tu tá todo dia treinando. Tu vai acompanhar o companheiro de equipe qualquer, velho. Olhou esse cara. Independente, se tu não sabe o nome do cara, diz assim, ó. Tu é um campeão. E o cara vai repetir, eu sou um campeão. E aí tu vai dar um abraço. Tu vai ver que muita gente tem dificuldade de fazer isso. Mas é um freio, é idiota. É um freio medíocre. E é o mesmo freio que faz vocês não levar a melhor versão de vocês na hora de lutar. Então, levanta todo mundo. Primeiro cara que colhou. Já começa aí agora, velho. Olha o que energia, velho. É o campeão. É o campeão. É o campeão, bro. Você é o campeão, bro. Eu sou campeão, Zaqueu. Mas tu, brother, tá na tua alma, brother. Tu é muito campeão. Nós somos campeões. O Mário já falou tudo, o Fábio, o Jacaré, o Didi, cada um plantou um pouquinho da semente aqui em vocês. O que eu sempre fiz e o que eu sempre procuro fazer é que eu não tenho nada pra provar pra ninguém, tá? A partir do momento que eu entendi na minha vida que eu não tenho nada pra provar pra ninguém, esse foi a partir daquele momento que eu comecei a competir melhor, a fazer as coisas melhor, a me dar bem, não só na competição, mas como na vida, como um bom marido, como um bom pai, como um bom professor. Que assim, na verdade a gente tem às vezes, muitas vezes a gente pensa em provar, eu tenho que provar pro meu professor, eu tenho que provar pro meu esposo, eu tenho que provar pro meu filho, eu tenho que provar pra... Não, nós não temos que provar nada pra ninguém. Nós temos que provar pra nós mesmos que isso é possível, tá? Então eu acho que isso que é importante, é por isso que eu ainda venho competindo, tá? Não é pra provar nada pra ninguém, não tenho mais nada pra provar pra ninguém. Eu compito porque eu gosto e eu tenho que provar pra mim mesmo que é possível. Tá, eu acho que na idade, eu acho que é só números que a gente coloca na idade e na nossa cabeça. E uma coisa que eu sempre coloco na minha cabeça, chegar na hora, se divertir. Tá, a gente faz o que a gente ama, ninguém tá ali obrigado. Tá, chega ali e se divirta. Tá, porque eu acho que quando você chega ali, você começa a tocar na mão do cara, você se trava, porque você quer provar alguma coisa para as pessoas que estão de fora, quem está assistindo, para o teu pai, para tua mãe, o que seja. Tá, chega ali e você se trava. E aí não é aquela pessoa feliz. Então bota aquela criança, né, feliz, que tá ali, que não foi forçada a estar ali naquele dia, e se divirtam. Tá? Essa é a palavra que eu tenho pra vocês. Aquele grito de guerra furioso, ou vai mais alguém falar, Fabão? Aliás. Vamos lá. Aliança, eu sou!
depois que a gente trabalha a mente dos que estão mais fortes, esses que se fortalecem vão contagiando os outros ao seu redor. A partir disso, eu crio uma base, né, dos que já estão num outro nível, né, com a cabeça pronta, com o corpo pronto, para chegar no Mundial e conquistar o seu lugar. E daí a gente vai pegando aqueles que estão ainda na busca para blindar a cabeça da melhor maneira possível, contagiando um ao outro, porque eu acho que o jiu-jitsu ele é como uma matilha, assim, ó, campeão, ele tem que andar com campeão, e enfim, quando a gente anda com pessoas que têm o mesmo sonho, elas são mais positivas, elas querem a mesma coisa do que tu. No meio do sofrimento do camp, que é muito intenso, a cabeça às vezes dá uma balançada e o outro que tá fortalecido vai lá e, ô, meu, não, bora pensar, tá tri bem, não sei o quê. Os amigos acabam reforçando a cabeça dele para ele não perder o foco de ser campeão. Acho que isso é importante, assim, no camp. Infantil e imaturo meu, que eu perdi pela falta de foco dos meus amigos. Entendeu? Eu estava hospedado num hotel com uma galera que tirou meu foco. E quando eu lutei, cheguei lá, estava treinado, lutei, perdi. E eu falei, caraca, já acabou a luta e não estava ali. Tipo assim, a cabeça não estava lá. E sempre assim, época de mundial, assim, o Mário me conhece, a Monique e o Lucas, eu sou muito chato em relação a quem eu vou estar perto. Desde esse mundial, minha cabeça mudou, ainda mais perto de campeonato mundial, assim, pan-americano mundial, pela dieta, pelo treinamento, muito exausto, eu fico um pouco chato, na verdade. Então, assim, quando o Mário falou da casa, eu até pensei um pouco mais, depois eu refleti e vi que aqui não teria esse problema, entendeu? Eu conhecia já alguns de vocês. O trabalho que o Mário vem fazendo, a gente pode ver, acompanhar em campeonatos, não só os resultados, mas a maneira que vocês se comportam, a maneira que vocês estão sempre unidos. E eu acho que isso é um diferencial, não só da academia, mas os resultados estão trazendo para a equipe do Mário. E assim, o Mário é responsável disso, óbvio. Entendeu? E todo ano eu fico com o Mário, com a Monique, com o Lucas. E eu sabia que eu estaria aqui com vocês, confortável e focado, porque acho que todo mundo num foco só, num estilo só. Quando o Mário citou já o Lucas, vocês têm algo importante que é muito diferenciado, que muitos não têm, que é a união. Entendeu? Eu creio que a equipe Aliança, na verdade, no geral, tem esse lance de família, de união. Acho que por isso nós chegamos, a gente chegou até hoje. Mas não só na academia, todo mundo já fala muito de vocês lá na academia, vocês já são referência. Entendeu? E é bonito se ver vocês unidos, vocês chegando junto. E o que o Mário falou, vocês lutando junto, entendeu? Não é só um, não, tem que ganhar o grupo unido. A gente vem vendo isso nos campeonatos anteriores que já rolou. E na verdade, né, todo o camp é estressante, é sacrificante. Mas agora é hora de fazer o que mais ama, né? Entendeu? É hora de chegar ali e fazer felicidade. Entendeu? Todo mundo junto, lutando junto, ganhando junto, sofrendo junto. Vai chegar no foco que é o título, né? Te lembrar daquela jornada, né? Que ter toda aquela jornada, aquele sofrimento todo, vários meses, entendeu? Chegar lá e colocar tudo, focalizar tudo naquela hora. Que o mais importante de tudo ali é a cabeça, entendeu? Mais que a técnica, mais que o físico, mais que qualquer coisa. Eu acho que confiança vem no treino. E pô, com o Mário lá de vocês, eu tenho certeza que todo mundo tá treinado o suficiente pra isso. Então vamos agora chegar lá, acreditar em vocês, fazer o melhor, porque tá todo mundo treinado, né? Aqui a gente já tem, né? Tipo, eles já escreveram o nome na história do jiu-jitsu, eu já escrevi o meu e eu tenho certeza que aqui nessa sala, a Monique já escreveu também o dela, né? Foi campeã mundial faixa preta. E aqui nessa sala aqui vai ter muito mais gente, velho, que vai escrever o nome. Só que isso daí quem vai escrever, velho, é vocês, velho. É vocês, ninguém. A força que vocês vão precisar pra fazer isso tá dentro de vocês. Todo mundo que vai dar esse suporte.
mas eu acho que o fundamental é a fé ser inabalável, né? A fé ser inabalável. Entendeu? A gente não vai mais conversar muito sobre isso. Vocês vão valorizar mais ainda quando a gente ficar velho mesmo, como eu falei, quando olhar pra trás e pensar, porra, cara, essa foi uma das melhores, porque eu me lembro quando eu parei de jogar futebol já fazia um tempo, olhar pra trás, me lembrava do ônibus, do samba, lá atrás do ônibus. Cara, pra mim, eu tenho uma saudade, velho. Tu imagina isso aqui, velho. Isso aqui é uma saudade que tu vai ter fodida. Daqui a pouco o Johnny já tá com filho, daqui a pouco o Johnny vai ter 5 filhos, que eu já vi que vai ter. Brother, não vai ter tempo. Entendeu? Tu vai lembrar, pô, tu me lembra quando eu tinha o tempo de ficar lá com aquela gurizada bem mais nova. E tu queira ou não, não interessa a idade, todo mundo se conecta. Pô, só que o professor, cara, a gente tá dividindo aqui, a gente pode hoje em dia, antigamente, eu não me dava o luxo de dividir momentos como esse com meus alunos, velho. Sabe por que que não? Vou explicar por quê. Porque antigamente tu perdia o respeito, os alunos começavam a querer brincar, não saber se posicionar. E aí, professor, já começa a... sabe? Mas o bonito é isso aqui dentro. Todo mundo, a gente pode ser o mais íntimo possível, que não perde o respeito, sabe por quê? Porque a gente conquistou de uma forma tão sólida que o que eu tinha medo no passado, que era de perder o respeito entre o grupo, né, pela intimidade que tu dá e o cara não saber usar a intimidade, hoje não existe, velho. Isso chama, sabe o quê? Confiança, velho. Um pode confiar no outro. Porque a gente sabe que todo mundo aqui dentro tem o seu posicionamento no grupo e todos são importantes. Entendeu? Isso aí. Posso falar um pouquinho mais? Claro, já. Acho legal, galera, ver como cresceu, né, assim, né? Porque a primeira vez que eu fui viajar com o Mário foi só eu e ele, né? Foi só eu e ele, a gente ficou lá na casa de um francês, em San Diego. E eu me lembro que nessa vez que a gente ficou na Grace Bar foi até quando o Mário tava solteiro. A gente ficou e ele até me mostrou, ah, olha só, já conheci uma guria, não sei o que, olha essa aqui, me mostrou no Facebook, era a Monique. Daí eu acho que é isso aí, mano, você tá gostando dela, né, tem que investir, não sei o que. Então foi, é legal de ver, assim. Tá achando que ia dar merda. Gostei do computador da academia, mano. Tava achando que ia dar merda, nem a Monique. Quase. Mas o que eu quero dizer com isso, galera, é que, tipo, pô, essa tu vê, assim, como essa semente que o Mário plantou em mim, né, e que depois foi plantando em vocês, e que depois eu ajudando ele a plantar em cada um de vocês, né, com o Nicolas, quando o Nicolas começou, e depois os guris jogando em vocês também, porque foi o Mário que me mostrou o caminho, daí eu mostrei o caminho pra alguns, daí os guris mostraram pra outros, entendeu? E muito aprendi com o Malfacinho também no meu primeiro camp aí na Roxa, né? Que a gente ficou na mesma casa. E, pô, depois que a gente foi pra Aliança, tudo mudou, né? E deem valor, velho. Deem valor pra isso. Deem valor pras pessoas que estão ao redor de vocês, que estão liderando vocês, né? Porque são poucos que têm esse privilégio, né? A maioria tá meio que perdido, né? E a maioria tá com líderes que não têm essa hombridade de carregar vocês nos ombros e mostrar o caminho lá de cima, né? Porque a maioria, que nem o Mário falou, não quer fazer com que vocês voem tão alto contra eles, né? E é muito importante vocês entenderem que aqui, por mais que a gente voe alto, todo mundo quer que todo mundo voe alto junto, entendeu? Daqui a pouco as pessoas vão se separando, vão criando novos ramos, mas a raiz e a árvore tá com o Mário, entendeu? E é aqui que vai, e é daqui que vai vir a nossa fonte, entendeu? Então isso é muito importante que vocês deem valor para isso eternamente, não só nesse momento. Muitas vezes a gente que até tem um potencial, mas vê o sonho muito distante, né? E assim, é como se fosse um vírus, né, cara? Fala assim, pô, o Nicolas pode porque eu não posso. O Monique pode porque eu não posso. Então assim, quando você tem um sonho mais próximo, exemplos perto de você, assim, quando eu mudei pra Aliança em São Paulo, cara, eu vi muito isso, sabe? Quando a galera começou, tipo, ia um puxando o outro, um trazendo o outro, entendeu? Chegando mais campeões. E eu vejo isso aqui, sabe? A galera chegando cada ano mais, a galera, você puxa um da raiz, sei lá, da terra, faz um novo, entendeu? E é legal, cara, mas é verdade, um puxando o outro. E você vê um sonho tão próximo a você, entendeu? É o que eu falei, é tudo mental, cara. Entendeu? É cabeça.
O final ali é a sua cabeça. É. É uma batalha, porque até tava falando sobre isso com o Renatão hoje, né, cara? A galera fala, pô, você sente nervoso, você sente adrenalina. Eu falei, cara, até hoje, senão eu não estaria lutando, né? Que eu acho que isso que me motiva, isso que eu amo. E final de Mundial, semifinal, eu tô ali, embora seja o campeão favorito, mas tem uma batalha aqui dentro. E às vezes, sei lá, um capetinha manda informação, cara, será que eu treino suficiente? Cara, acho que eu não tô preparado, cara, fulano nesse nicho, cara, não sei o que. Eu falo, que porra é essa? Eu falei, pô, não, não é, eu que sou, entendeu? Eu treinei, eu que mereço. Então é o seguinte, acho que todo o camp, sabe, eu treino o máximo que eu posso. E agora, conciliando os treinos com a MMA, né, eu tava treinando, falei com o Mário, eu tava treinando, tipo, de segunda a sexta. Um mês e meio, né, na verdade. Treinando de segunda a sexta, porque eu sei que quando eu dou o meu melhor no meu camp, quando eu faço o que eu tenho que fazer, quando eu me sacrifico, eu acho que ninguém merece mais que eu. Entendeu? Acho que a minha cabeça tem que... Ninguém treinou mais que eu, então assim, eu me sinto merecedor, é meu e ninguém tira, entendeu? Acho que isso é fundamental. Queria saber o seguinte, queria que tu contasse, Lucas, o que foi o segredo, o que tu fez que tu... Porque o Lucas foi campeão mundial em 2007, 2007 e só foi conseguir ser novamente campeão mundial em 2014. Esse medo de perder. Tirava a minha vontade de ganhar. Mas buscando aquela minha confiança, porque eu sempre treinei igual, sempre me dediquei ao máximo, entendeu? Nunca mudei nada. O treinamento foi sempre o mesmo. Eu tava conversando com o Cobra lá na China em 2013. Aí o Cobra foi, a gente conversando e tal, sobre a autoconfiança, como é que, né, eu ia buscar, parece que eu tava sem ela. E aí ele foi e me enviou um livro lá em casa, chama Filosofia dos Campeões. E aí nesse livro fala de vários atletas, né? Falando como que eles entram pra jogar, tem basquete, tem vários esportes, assim. E eles falando como é que eles fazem, como é que é a mindset dos caras pra poder chegar lá bem no jogo. Entendeu? O que que eles fazem, o que que eles têm que pensar. E os pensamentos deles sempre eram tipo assim... Eu treinei, igual o Malfim falou aqui, eu treinei, vou dar o meu melhor, vou dar o meu máximo, entendeu? O problema que eu tava achando também era o quê? Sempre tentando buscar a medalha de ouro. E tava se preocupando muito com a minha performance. Porque o problema é, a gente sempre quer a medalha de ouro, certo? Só que, muitas das vezes, você não performa do jeito que você tem que... do jeito que tem que ser para você ganhar a medalha de ouro, entendeu? Então, como que você vai deixar ali dentro, como você vai como a sua performance vai ser, consequentemente você vai pegar a medalha de ouro, entendeu? Então, a sua performance tem que deixar tudo ali, né? Dar o seu máximo para você poder atingir seu objetivo. Entendeu? Acho que isso eu tava preocupado em colocar um peso, eu tava me cobrando demais que eu tinha que ganhar, entendeu? Mas eu tava esquecendo de me entregar mais, entendeu? Eu tinha que me soltar mais, tinha que mostrar mais jiu-jitsu. E aí que em 2014, depois que eu li esse livro, eu libertei, entendeu? Do medo de perder, que eu ficava segurando, ficava perdendo as lutas por vantagem, por 2 pontos. Então, quando eu me libertei disso, foi aí que eu voltei a ganhar de novo. Entendeu? Armadilha. Não, de perder é armadilha. E essa pressão também, eu tenho que ganhar, isso não tem que existir. Isso vai acontecer naturalmente, de acordo que você se soltar, entendeu? Eu perguntei ao Lucas se ele sentiu medo de novo, normalmente, né? Medo de perder. Ele falou que não, nunca mais. Porque, na verdade, acho que quando você sente esse medo, você tá meio derrotado já. Entendeu? Acho que perder é consequência. Consequência não, faz parte do jogo, na verdade, né? Ganhar e perder. Mas assim, eu já entrei com esse medo de perder, na verdade. Depois eu vi que me tava prejudicando aí. Na verdade, a derrota tava quase perto, porque você entra duvidando de você mesmo, na verdade, né? E daí, cara, eu vou te ser sincero. Como eu falei, perder faz parte do jogo, mas assim, eu nunca mais entrei numa luta achando, tipo, 10% que eu ia perder.
nem que 5 talvez, entendeu? Porque assim, a confiança é fundamental, primordial ali na hora, entendeu? E o medo de perder pode bater algumas vezes, mas controla esse medo, esquece, deleta dali. Porque o medo de perder é um passo para a derrota. Você tem que inverter, né? O medo de perder tem que te deixar muito, você tem que crescer com ele, né? É uma viagem, porque a gente tava vivendo junto ali, né? Um dos maiores desafios, assim, pra mim, com o Malfinha, foi quando o Miau desceu pro Galo. Quando o Miau desceu pro Galo, ele teve um bombardeio de negatividade de muita gente. Várias vezes. Não, mas isso era impressionante, tipo, várias vezes. E aí eu via que todo mundo, tipo, porque todo mundo sempre, acho que aqui dentro dessa sala também, muita gente admirou e admira até mesmo os Miau, porque realmente os guris são muito bons, né? E eu via que ele sofria muito isso, e ele, cara, então como a gente é muito amigo, a gente compartilhava essa, e eu sentia isso nele, que ele tinha aquele negócio que, tipo, eles passaram pra ele esse lance do pau, miau, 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 e cara, chegou um momento que ele tava tão preocupado, assim, tipo, que o cara tava chegando, como é que ia ser a expectativa, que foi impressionante que a conversão daquele medo em confiança, né? O cara tentava entrar de limbolo nele, virava pirueta, já virava de frente, já tirava a perna, já virava... Tipo, quem conhece quando o Malfa vai pras costas, é uma coisa assim, ó, esquece que não tem isso aí, velho. Então, pô, já tava já... Então foi uma coisa que, pra mim, foi muito marcante, assim, muito marcante. Quando eu fui lutar com o Miau, né, na verdade, com o Miau e com o Guilherme, foi bem similar a situação. E daí, alguns amigos, né, chegaram até mim e perguntaram, sabe a estratégia? Eu falei, com o Miau, né? Vamos falar com o Miau primeiro. Eu falei, sei qual é. Aí eu sei qual é. Então eu vou puxar junto e vou subir. Você vai subir com o Miau? Vai jogar pra cima com o Miau? Eu falei, vou jogar pra cima. Porque se você pergunta se você não confia na minha estratégia, fica quieto, não fala nada, entendeu? Aí assim, eu poderia absorver e poderia falar, caralho, jogar assim com o Miau, não vou mesmo, fudeu, entendeu? Vou fazer o quê? Ser pirimbolado. Só que assim, aí eu tava pensando, falei, cara, essa pessoa não sabe um terço que eu tô treinando, entendeu? Como eu tô treinando, então assim, confiar no meu jogo, entendeu? Igual quando eu lutei com o Guilherme, na verdade, o Guilherme Mendes, né? Falei, Guilherme, puxei o Guilherme. O Guilherme é passador, né? Passa muito bem e era pesado, mas sabe o que eu? E aí, vai fazer o Guilherme? Vou puxar. Puxar o Guilherme? Jogar? Cara, exato. E assim, eu falei, vou puxar o Guilherme. Famoso entendeu? Cara, as pessoas te dão conselhos e querem dar opiniões baseadas na capacidade delas, na verdade, né, cara? Que elas assim, não podem fazer. Só que assim, só que elas não conhecem a minha pessoa. Na verdade, quem me conhece são pessoas que estão muito próximo, porque... Até meus alunos sabem quando eu treino, porque assim, eu treino quase de outro, tipo, ou tô na preparação física, ou tô treinando jiu-jitsu, ou tô treinando o MMA, ou tô treinando jiu-jitsu à noite, então assim, eles estão comigo 24 horas pra saber, entendeu? Então só eu sei do que eu sou capaz, entendeu? Então assim, é importante você saber do que você é capaz e botar na cabeça que, entendeu, que você pode e não absorver coisa negativa de ninguém, entendeu? Porque sempre vai ter até pessoas próximas a você, como meus amigos falaram, entendeu? Possível, bobagem, vou, entendeu? Deixa. Entendeu? Vou passar, meu irmão. Brigar pra conquistar, entendeu? Porque não é todo mundo. A gente sabe que, acho que eu digo real. Posso dizer real pra vocês, ó. O primeiro mundial foi em 96. Vamos chegar em 97, a gente tá em 2017, são 20 anos. São 10 campeões mundiais, são 9 campeões mundiais por ano. Pessoas diferentes. 9 vezes 20, calcula aí. Dois são 180, só teve 180, sendo que vários ganharam 5, mais ou menos 130 pessoas já sentiram esse gosto no mundo. 130 pessoas no mundo sabem o que é ser campeão mundial faixa preta. Na história do jiu-jitsu. Então, é um privilégio, né, velho? É um privilégio. E vamos curtir essa vibe assim, sabe, pessoal? Vamos curtir essa vibe e vamos em busca. Em busca de pegar o que é nosso aí. Todo mundo é grande. Acorda amanhã, negão. Ó, acorda amanhã e te olha. Eu falei isso com o Nicolas, acho que foi o primeiro aluno que eu falei isso. Mas assim, ó, acorda amanhã e te olha no espelho, mano. E ó, já começa te achando bonito, mano. Que essa é a realidade. Tô bonito, sou campeão. Bonito não, bravo. Bonito é difícil. Bravo, fala. Campeão, bravo. Bonito vai ficar difícil pra porra, vai.
Ó, presta atenção. Não tem ninguém que ele entra pra lutar com o queixo mais levantado que esse vagabundo aqui. Ele sai cartão olhando pra ele, ele mete assim. Brother, imagina o tamanho do psicológico do cara na hora, velho. Começa ali a briga, galera. Começa ali fora. Vamos descansar então, amanhã vamos estar junto ali. Vamos juntão. Então, valeu, 20 para 7, todo mundo pronto, galera. É 20 para 8, 20 para 7? Pronto para ser campeão. Moça! Bora! Falando. Tava agora aqui, cai na mão, pô. Trava lá o cara aqui agora. Desde que a gente está junto. Sucesso. Então, ontem à noite a gente teve um bate-papo, né, com os meninos do Mário e mostrar para eles como que é o caminho, né, que a jornada até o campeonato é sofrimento mesmo, entendeu? Mas que eles têm que canalizar todo aquele sofrimento para chegar ali na hora e dar o seu máximo, né? Mas uma coisa que eu esqueci de falar pro grupo foi que eu já passei por tudo aquilo que eles estão passando hoje em dia. Eu já morei no tatame também, entendeu? E uma coisa que eu não tinha, que eles têm, né? Um líder. Eles têm treino, eles têm todo aquele suporte do grupo. E para eles persistirem, acreditarem, né, nos sonhos deles, entendeu? Que é possível. Eu fiz isso e muitos outros também. O Malfinho, todo o Cobrinho. Então hoje em dia a gente está aqui hoje porque a gente acreditou naquilo que a gente achava que era certo. Perseverar que tudo vai dar certo. É muito fácil, quando você tem os obstáculos, você vai e desiste. E começa a arrumar desculpa, né? Ah, por causa disso, porque aqui, entendeu? Ah, minha família. Mas quando você quer, nada te impede, né? Seguir em frente. Acreditar nos seus sonhos e ir em frente. Os mais alguma coisa aí, fechou? Porque o campeão, ele não é um campeão todos os dias do ano ou a vida inteira. O campeão, ele não é campeão, ele está campeão. Eu não tinha convicção, mas o Mário tinha, de que eu iria ser campeão com a Chapecoense. Nosso nego, rapaz! Murcia, eu sou muito mais tudo, muito mais tudo. É difícil a gente colocar um ponto alto tendo tantos pontos altos, né? Não tinha como algo dar errado. Fazer um abraço coletivo, mas assim ficou estranho. Senti o pau fofo. Mas era. Vou cagar a máscara. Ficou chato, dito.